Eu tô aqui com a Raquel Lemos, mais uma mulher empoderada que vai trazer o seu depoimento, né, suas experiências com os óleos essenciais. E a Raquel é especial, porque ela é filha da Maria Helena, que a gente já trouxe aqui também, e já contou muitas coisas interessantes que ela incluiu dos óleos essenciais. Mas hoje eu peço que a Raquel conte a experiência pessoal dela, porque ela também é mãe. Então conta um pouquinho quem que é a Raquel e qual foi a melhor experiência com os óleos, como está sendo isso, Raquel? Joia, obrigada, Edu. Sou a Raquel Lemos, sou profissional de medicina bioenergética, uma terapia integrativa. E eu conheci os óleos essenciais da Doterra procurando a melaleuca justamente para fazer a massagem de Chantal lá no meu filho mais velho, né? E aí, procurando os óleos essenciais, acabei conhecendo os óleos da Doterra. E desde então, isso era até em meio à pandemia, foi 2020, os óleos passaram a fazer parte integrante da minha vida, né? Então, melaleuca, por exemplo, é um dos óleos que eu mais uso. É, com certeza, hoje ele para mim é um dos campeões. É, até por todos os benefícios que ele traz para a pele, né? Então, aquele blendzinho que mistura melaleuca, copaíba e lavanda, que serve para N fatores. Eles são rotina na minha casa, as crianças já sabem encontrar, eu identifiquei por cor. Então, eles conseguem, quando tem alguma machucada, alguma coisa, usar. É, mais recentemente eu adquiri a linha Kids, então é bem legal, porque aqui é o vermelho que deixa forte, né? Ele consegue já pedir o que, que ele quer, principalmente o Rafael, agora atualmente ele tá na vibe do forte, né? Então quando a gente fala do Stronger, que ajuda muito no sistema imunológico, né? Deixar realmente o organismo forte, não é o forte que ele pensa, né? Mas eu uso bastante, eu uso diariamente nos meninos, né? Para dormir também uso. É, então, no final de semana eu estava lá no difusor Peppermint com melaleuca e lemon, né? O lemon é super bom para tosse. Então, quando os meninos começam com essa tosse muito, muito forte, só para contextualizar, eu tenho um menino de 1 ano e 8 meses e um de 4 anos. Até para não ficar o quarto muito forte para eles, o cheiro, um pouquinho antes de dormir, eu coloco e mantenho a porta bem aberta. E aí, depois de um tempo que já está todo mundo inalando aquilo ali, que eu acabo desligando o difusor e aí encostando a porta. É, então, o lemon para tosse, ele é fantástico. É, tem um outro blend que eu gosto muito de usar, que é o da garganta, que é um guarde com lemon. O Rafael já sabe passar aqui, pequenininho, né? É, o mais novo também tem intimidade. É que o mais velho, ele já consegue discernir o que que ele quer. Então, ele me pede, ele me busca. Ontem mesmo, ele perguntou se podia usar o meu Adapt como perfume. Mãe, posso passar isso aqui como perfume? Eu falei, pediu, pode, né? Isso é super legal. E aí, quando a gente pensa no sentido profissional, os óleos estão aqui, eles me acompanham aqui na clínica. Então, quando eu vejo o paciente, é claro, por exemplo, os cítricos são os que eu uso bastante, justamente porque ele tem esse viés da alegria, né? Mas eu sinto um pouquinho como é que está o paciente, então quando eu vou recebê-lo, eu já tento recebê-lo com um aroma aqui que vai fazer sentido para ele. É, quando dá, eu faço teste cego, mas na maioria das vezes eu deixo um aroma bem suave, para que quando ele chega fique parecendo como se fosse. Minha mãe deu exemplo do produto de limpeza, como se eu tivesse feito uma limpeza com aquele aroma. Então fica um negócio bastante suave, né? E aí, conhecendo melhor o paciente, algumas vezes eu posso prolongar o bem-estar que ele teve aqui ao longo da semana, que foi o que eu comentei com você, que às vezes vai um óleo aqui, um outro ali, que é justamente para a gente prolongar essa sensação de bem-estar dele ao longo da semana, tá? Espero que tenha ajudado um pouquinho, mas assim, de fato, para mim, o campeão de audiência é o melaleuca, tá? Inclusive, uma dica fantástica: a gente faz ele bem diluidinho no óleo de coco para limpar o ouvidinho, é fenomenal. Porque na dor de ouvido eu coloco no algodão. Mas quando eu passei a fazer a limpeza do ouvido, aí é bem importante nunca entrar no canal, né? Sempre aqui ao redor. Mas diminuiu bastante a incidência de dor de ouvido. Então, eu acho que a melaleuca consegue ter essa ação preventiva de não deixar nenhum bichinho proliferar lá dentro, né? E eu sei realmente, a Raquel sempre está
Às vezes ela tá sem o melaleuca, ela fala para mim: tem algum melaleuca aí e tal, para a gente ter mais rápido. Então, realmente é o que ela mais gosta, o que ela mais usa. Então, sempre tem alguém que tem aquele que teve uma experiência e acaba tendo aquele carinho por aquele óleo, né? A gente tem vários óleos que você citou aí que são muito interessantes. E o mais legal também é saber que é da família, né? Começa ali pela família, você começa a transformar. Com certeza seus filhos vão crescer já com essa consciência de um cuidado natural, de procurar o primeiro, né? A primeira forma de abordagem ser uma abordagem mais natural, e é isso que os óleos essenciais trazem. E também, né? Isso com certeza seus pacientes, né? No seu trabalho, essas pessoas também vão é uma forma de você tocar eles também na parte emocional, na parte do que o óleo essencial leva para a saúde deles, de consciência natural também, né? Porque quando a pessoa está procurando você aí, ela precisa de todo esse abraço que a gente fala, né? Um abraço emocional, um abraço físico, e isso os óleos é um canal para isso. Às vezes você não precisa falar muito com a pessoa, você pinga um olhinho na mão dela, pede para ela inalar e dá uns 10 segundos, pede para ela respirar. Ela vai sentir, né? E aí sim você começa uma abordagem de carinho. Eu tenho certeza que vai fazer sempre a diferença. E a Raquel tá fazendo a diferença na vida das pessoas. E começa sempre na vida da principal pessoa que ela tem, né? Que é a mãe, os filhos, né? As pessoas que da família ali. Então, fico muito feliz, Raquel, de ter você aqui. E me fala aí depois se você tiver outras experiências, a gente vir gravar novas experiências, né? E é sempre bom a gente compartilhar isso com mais gente. Porque quem não conhece ainda tem essa possibilidade de conhecer os óleos essenciais e também conhecer, eu vou deixar aqui todas as informações para chegar a conhecer, né? Quem for de São Paulo, conhecer a Raquel Lemos também na sua atividade profissional. Raquel, fica à vontade aí para se Edu, despedir. tem só um ponto assim, que eu acho bastante importante. Eu tenho vários óleos aqui, né? De vez em quando eu tenho, ah, eu quero muito esse, quando dá oportunidade eu compro, né? E a linha da Doterra, ela é muito básica, muito simples. Mas se a gente pegar óleos básicos, eles já dão uma direção para gente, assim, para quase tudo que a gente possa usar em casa, né? A gente comentou do melaleuca, provavelmente minha mãe não comentou, mas tem um procedimento que eu faço para lavagem de roupas íntimas, eu deixo num molhinho com melaleuca antes de colocar na máquina. O frankincense é um outro óleo, é super nobre, é o menos demais, né? Eu uso ele de uma forma de um óleo nobre, mas copaíba. Então, assim, eu tinha o sonho de ter o Yang Lung, né? Acabei de comprar. Mas, assim, esses óleos básicos, lemon, copaíba, melaleuca. O frankincense, aqueles que vêm mesmo do Kit Brasil, a gente consegue endereçar, acho que 99% das situações que a gente vai ter, que é sono, eventualmente uma depressão, um viver do passado, achar a alegria dentro de você mesmo, um processo de ansiedade, né? Então, tudo isso a gente consegue, a própria dor muscular, né? Isso é fantástico, acabei não comentando, mas meu, copaíba com o Deep Blue. Na canela, na panturrilha, é fenomenal, né?